que é que eu levo isso, pô? Não, os homens não chegaram a falar com o Fernando, só falaram com o Messi. Claro, não, falaram com o Fernando.
tarde assim não dá para trabalhar. Mas esse é o nosso.
entire rest. They said that's usually because thank you.
Então, ainda queres vir na carrinha? Eu tenho que precisar comprar uma carrinha. Vende a minha! Pode levar meia hora, pode levar uma hora e meia.